Oi gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês e hoje eu vou ensinar aqui a como pintar o cabelo das meninas. De qualquer foto, eu decidi pegar uma da Charlie. Qualquer menina pode ser da Vânia, Gabrielle, qualquer uma. Qualquer foto que você quiser de uma menina ou de um menino na vida real, sabe? Sem borrar pra fora. Então vamos lá. Primeiro vocês vão vir aqui, ó, em camadas aqui, nessa camadinha aqui, ó, calma aí. Vocês precisam vir aqui nessas camadas aqui embaixo, ó. E depois vocês vão criar aqui, ó, e vão clicar nesse maiszinho. E daí vocês vão ajeitar, mas aí vocês vão deixar ele no 2 e vão clicar nele. Só que daí vocês vão vir aqui nesse aqui de cima e escolher uma camada. Sabe, tipo sem seleção. Aquela primeira ali. Tá ok. Daí, ó, depois vocês vão contornando onde vocês querem, ok? Vocês vão contornando onde vocês vão querer pintar. E eu vou pegar o outro pincel, porque eu acho que ele é melhor pra poder fazer isso. Entendeu? Daí vocês vão botar em todo o cabelo da pessoa que vocês querem. Como eu tô fazendo da Charlie, mas se vocês estiverem fazendo da Charlie, vocês botam tudo no cabelo da Charlie. Daí vocês botam no cabelo, todo no cabelo da pessoa. Sim, como se o cabelo da pessoa for grande, bem grande, vai demorar um pouco, ok? Daí vocês contornam tudo. E quando eu terminar de contornar, eu vou estar aqui com vocês. Ai, gente, vocês podem contornar de qualquer jeito, entenderam? Assim, de qualquer jeito. Eu vou até pegar outro pincel porque eu acho que ele é melhor assim. Vocês podem contornar, ó, de qualquer jeito, estão vendo? Ó, qualquer jeito, que vocês não vão ver o porquê. Vocês podem contornar de qualquer jeito. Porque depois vocês vão só apagar. Daí vocês não vão poder contornar de qualquer jeito, né? Pra não poder, tipo, contornar. Tá, depois eu explico, ok? Sabe, tipo, quando eu for fazer a parte de. Quando vocês forem apagar algumas partes, mostro pra vocês. Tá, daí vocês vão vir aqui na segunda camada, sabe, que vocês botaram. E vão escolher uma cor pra pintar o cabelo dela. Eu decidi que eu vou pintar de laranja. Não, de um azulzinho assim, só que um azulzinho mais clarinho. Tá, ok. Pronto, daí vocês vão todas, tudo pintar aqui, ó. Fica bem bonitinho, pra ficar pronto, ó. Pintar só o cabelo dela, ok? Ah, tão vendo? Pronto, depois de pintar, vocês vão vir aqui e vão vir aqui, ó. E vão clicar em apagar, pronto. Na borrachinha ali. E daí vão vir aqui em normal e aqui em laser indireto. Tão vendo como ficou bonito? E daí vamos vir aqui de novo. E agora não vai ser em apagar, ok? Esse aqui, ok. Agora a gente vai contornar todo o rosto dela, toda a parte de fora, tudo pra gente só poder apagar, ok? Então vamos lá. Daí aqui, ó. Tá vendo, ó? Daí vocês vão contornando tudo, todo o rosto dela. E a porta aqui do meu quarto tá. E a porta aqui do meu quarto não para de bater porque ela tá meio aberta. E aqui tá calor na minha cidade e tá vento, então não se preocupe se tiver esse barulho aí no fundo, ok? Que é a minha porta batendo, a porta do meu quarto. Pronto. Daí vocês vão contornando tudo aqui, ok? Ó, daí quando vocês terminarem de contornar, eu vou mostrar pra vocês. Calma aí que eu só vou terminar aqui de contornar e eu já volto aqui com vocês. Que contornar o quê? De pintar pra poder. É, tipo contornar, sabe? Tipo um contornamento. Contornamento nos inícios, essa palavra existe. Então, terminar de contornar aqui. Falta pouquinho, ó. Descontornam tudo. Aqui nessa parte eu não vou contornar porque eu acho que, tipo, eu acho que ficou legalzinho assim. E depois aqui nessa parte fora eu vou contornar também. E, ó, assim o jeito que tá ficando, eu acho que eu pintei até o cabelo da mãe dela. Não, não pintei, não. Prontinho, daí vocês vão vir aqui nesta outra camada. Vão vir aqui na borracha e vão.
Prontinho. De que nesse aqui vocês vão apagar. E pra, na parte aqui de fora que vocês estão vendo aqui, daí pra isso, ó, vocês vão pintar toda essa parte de fora aqui, ó. Calma aí. Entendeu? Ou vocês também podem vir aqui em varinha mágica, ó. Sabe, tipo, vou ficar todo coisadinho. Pronto, vocês também podem vir aqui na varinha mágica. Mas caso for no lugar errado, vocês fazem isso. Pronto, aí agora vamos apagar. Não, apagar não. Agora vocês vão vir aqui e vão apagar tudo isso. Vendo como é fácil? E daí que vocês vão apagar. Pronto, daí eu vou direto. Se vocês quiserem fazer mais alguma coisa nela, como é que eu tenho que... Vocês vão vir aqui e vão fazer um batomzinho nela aqui bem fraquinho, ok? Calma aí. Ó, e daí vocês também podem fazer assim, ó, algumas coisinhas pra ficar mais bonitinha, entenderam? Sabe, tipo, pra ficar mais bonitinho assim, fazer o cabelo de duas cores, ó, pra ficar bonito também. Então foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado e que eu tenha ajudado vocês nisso e tchau!